pena que eu acordei meio tarde, acabei não pegando aqui, que passou os todos, os cavalos, eu acabei não pegando. Mas tá dando pra pegar aqui a cavalhada toda de Viu de Moinhos, e eu vou trazer aí pra vocês mais coisas que estão chegando aí pra trás. Gente, a cavalhada, ela tem mais de 300 anos de tradição. Ela ocorre sempre aqui no dia de São João, aqui em Viseu. Então hoje nós temos a cavalhada de Viu de Moinhos. Nós tivemos aqui outras também durante a semana que eu não consegui filmar. Inclusive elas passaram bem em frente da minha casa. E hoje, infelizmente, eu acabei acordando mais tarde, não peguei o começo dela, onde passou aqui os bois, os cavalos. Lamentavelmente, eu não consegui pegar. Mas dá para vocês terem uma ideia aí de uma festa bem fantástica, tradicional aqui de Viseu. E também me emociona muito, como sempre. Tudo aqui de Viseu me emociona, tudo aqui de Portugal me emociona. E essa festa maravilhosa também está me deixando assim bem emocionada e é fantástica. Espero que vocês estejam gostando aí do vlog que eu estou fazendo das cavalhadas de Viu de Moinhos aqui de Viseu de 2018. Thank you.
vlog de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado aí de mais um dia de tradição aqui em Viseu. Vocês viram que é fantástica essa cidade aqui. Tem muita atração, muita cultura, é muito rica em todos os sentidos. Uma cidade próspera, maravilhosa. Eu só tenho a agradecer esse privilégio de morar nessa cidade. Vocês vejam lá, olha, lá no fundo vocês podem ver que tem um caminhão que ele já passa, logo que termina o evento, ele já passa limpando as ruas. Então você veja o cuidado que a Câmara Municipal aqui de Viseu tem com os seus munícipes, aí mantendo a cidade limpa. É fantástico, e eu só tenho mesmo aí a agradecer. Olha, gente, então o caminhão já passa limpando ali. Bom, eu só tenho realmente a agradecer aí por morar nessa cidade aqui. Fantástica, e eu sempre me emociono e acabo até chorando aí muitas vezes de emoção de morar aqui. Bom, espero que vocês tenham gostado então do vlog de hoje. Se gostaram, não esquece de deixar um like aqui para fortalecer o canal, se inscrever se você não é inscrito ainda, e eu aguardo vocês aí no próximo vídeo. Um grande abraço aqui de Viseu, tchau!